pedaço de retalho de cambará. São sobras da construção civil na parte do telhado. Para mim tem um aproveitamento muito bom. Esse pedaço eu vou transferir uma imagem de São Bento. Agora vou preparar a escala, limpar o material, preparar a escala e passar o desenho.
Olá pessoal, hoje eu trago para vocês uma imagem de São Bento, uma correção que no início do vídeo eu falei que a madeira era cambará, mas depois que eu lixei e comecei a cortar é que eu identifiquei que é um pedaço de canafista. A imagem tem 32 centímetros de altura por 6,5 de largura. Essa imagem vai para um grande youtuber, Odair de Lucas, em Vila Velha, no Espírito Santo. Vai ser feito um trabalho de encapsulamento em resina e ele pediu que eu elaborasse a imagem em madeira. Assim que essa imagem chegar lá, ele vai dar continuidade no trabalho de resina. Ela não está envernizada, ela está só com polimento de seladora. Eu agradeço a todos que puderem assistir ao vídeo. Aqueles que puderem se inscrever no canal Artesanão Oficial. Obrigado e até o próximo vídeo.